Ciao. Olá. Questo è un test di induzione ipnotica rapido. Este é um teste de indução ipnótica rápida. Questo significa che se riesci a visualizzare o a sentire qualcosa dopo questo test, hai un'ottima suscettibilità ipnotica. Isto significa che se você conseguir visualizar ou sentir alguma coisa após esse teste, quer dizer que você tem uma ótima suscetibilidade hipnótica. Adesso io conterò solamente da 10 a 1. Agora eu vou contar somente de 10 a 1. E tu ti rilassi. E você relaxa. Nient'altro che questo. Nada além disto. 10. 10. Nove, oito, sete. Seis, Cinque. cinco, quatro. Três, dois, e um. Agora conto de 1 a 3. Mentre conto, vai ad un ricordo o ad un sogno. Enquanto eu conto, vá a uma lembrança ou a um sonho. Da 1 a 3 e vai. Conto de 1 a 3 e vá lá. Três.
Adesso disconnetti. Agora si disconnecte. Esci dal ricordo o dal sogno. Saia da lembrança ou do sonho. Io conto da 1 a 3. Eu conto de 1 a 3. Mentre conto, ritorni al presente da dove sto parlando. Enquanto eu conto, volte ao presente de onde estou te falando. Corpo si risveglia. O seu corpo se desperta. Senti il tuo corpo riprendere forza ed energia. Sinto o seu corpo pegar força e energia. È la tua forza, la tua energia. È a tua força, a tua energia. E senti il tuo corpo forte e leggero. E sinta o seu corpo forte e leve. Dois. Senti una sensazione di benessere per tutto il corpo. Sinta uma sensação de bem-estar por todo o seu corpo. Una sensazione di pace ovunque. Uma sensação de paz em toda parte. La sensazione è meravigliosa. A sensação é maravilhosa. Três. Apri gli occhi. Abra os olhos. Se hai visualizzato o sentito qualcosa in questo test di induzione, significa che hai un'ottima suscettibilità ipnotica. Se você viu ou sentiu alguma coisa durante este teste de indução, significa que você tem uma ótima indução hipnótica. E puoi anche prenotare un'ipnosi regressiva diretta. E pode reservar uma ipnose regressiva direta. Se non hai visualizzato o sentito niente durante questo test, puoi provare il test di induzione ipnotica più lungo. Se você não conseguiu visualizar ou sentir nada durante este teste curto, você pode tentar o teste de indução hipnótica mais longo. Ciao! Tchau.